Deve ter fazer pistaninha. Que ela tem que ter pistaninha. Onde tem pistaninha? Tem pistaninha. Tem pistaninha. Fora, tá lá. Essa tudo que eu faço. Como? Vai lá, vai lá, vai lá. Yes, Igor. Tényleg füstölök én. Az előbb be tudjuk. Tudod, nem jelik ott itt a nyáras. Hát, tudjátok? Ja, jó van, akkor tudom, hogy